Não tem nada mais chato do que aquele barulho de retorno que algumas suspensões fazem, aquele tiro depois que você passa num buraco, parece até que quebrou o quadro no meio. Essa é uma característica bem comum das suspensões com molas, as suspensões básicas, mas na maioria das vezes dá para eliminar o barulho ou pelo menos diminuir. Essas suspensões com molas também podem ser melhoradas. Em outro vídeo eu mostrei como deixar o amortecimento mais firme e progressivo e sem ter que desmontar a suspensão. Mas quando o assunto é barulho não tem jeito, vai ter que desmontar tudo mesmo. A primeira dificuldade que o pessoal enfrenta é saber como desmontar, que chave usar. Algumas suspensões você desmonta aqui por baixo, outras é por cima. E a chave Allen usada aqui é longa, tem 35, 40 centímetros de comprimento, mas tem uma maneira mais fácil. Se você tem chaves catraca como essa, você pode adquirir um cachimbo hexagonal, que ele tem uma chave Allen na ponta. Esse aqui tem medida meia polegada por 5 milímetros. Esse tipo de chave, esses jogos de ferramenta, vem também com esses prolongadores, o de 25 centímetros e o de 12. E dá para usar tudo combinado, você encaixa um no outro, fica bem longo e fica bem fácil de desmontar quando é aqui por dentro. Fazer uma chave Allen longa também não é difícil, é só cortar uma dessas, tem 5 milímetros, e soldar a ponta em uma haste longa com a parte de cima em L. Desmontando tudo, provavelmente já dê para ver de onde vem o barulho. Não pode ter nenhuma peça em contato com a outra, ferro com ferro. Tem que ter sempre uma borracha entre elas. E aqui já deu para ver que um lado tá bom e o outro a borracha já cortou, já desapareceu. Então aqui já está batendo ferro com ferro, é daqui que vem o barulho. Eu vou ter que substituir, vou cortar uma borracha e vou fazer uma peça nova para colocar aqui. Porque não dá para encontrar essa borracha no mercado, né? Não há peças de reposição. Apesar de ser uma borracha bem simples, e por esse motivo mesmo é fácil de fazer. Mas nem toda suspensão é assim, às vezes não tem mola, é só uma borracha, ela é mais espessa, ela é mais difícil de estragar, mas se ela estragar, você vai ter que substituir também, porque não pode haver o contato de partes metálicas. Como essa borracha não precisa ser original, você pode improvisar com uma parecida que você consegue em oficina de carro, de moto, enfim, corta uma peça. Ela só não pode ser mais macia do que essa, porque aí duraria menos tempo ainda. Ela pode ser um pouco mais alta e também um pouco mais dura, mas não pode ser alta demais, senão fica difícil montar os parafusos. O corte dessa borracha não precisa ser perfeito, assim, completamente redondo. Desde que ela passe, né, ela caiba no interior da suspensão, você pode cortar, fazer um corte mais grosseiro com tesoura mesmo, com o furo aqui na medida, e ela vai se adaptar bem à sua suspensão. Aproveitando esse momento, eu quero explicar um pouco sobre essa borracha que fica aqui embaixo da haste. Essa é uma borracha de batente de fim de curso, quando a suspensão encolhe totalmente. Algumas também produzem algum ruído dessa pancada aqui no fundo. E nesse caso você pode complementar, colocar mais uma outra, né, duplicando a altura, só que dessa vez uma borracha macia como EVA, você consegue uma absorção um pouco melhor. Você diminui um pouco o tamanho do curso, né, porque agora ela não chega no fundo usando a mola toda, ela vai diminuir um pouco o curso, mas filtra bastante as pancadas. Para substituir essa borracha, que também é uma borracha difícil de encontrar, eu achei uma ideal, que é a borracha de pendurar escapamento embaixo do carro, né? E essa eu consegui de graça, estava indo para o lixo, eles trocam isso e fica lá no lixo, dá para você conseguir fácil. Ela tem inclusive o furo na medida, né? Não seria difícil cortar ela bem redonda aqui no final para substituir e fazer mais uma igual caso ela estrague.
O barulho em uma suspensão pode vir também da compactação total da mola, que é quando fica elo sobre elo, né, todos comprimidos, e eles se chocam, pode produzir um ruído. Isso acontece normalmente quando você dá um salto com a bicicleta, né, pula uma rampa, ou um ciclista muito pesado passando num buraco, dá esse efeito. A solução para isso é colocar mais buchas de borracha dura. Então, no lugar do EVA aqui, a gente colocaria mais uma ou duas, dependendo da espessura da borracha, né? Mais uma ou duas buchas para matar esse ruído. O que vai acontecer é a perda de parte do curso da suspensão. Mas só que ela vai bater no fundo, vai bater borracha, não vai fazer barulho e a mola nunca vai se comprimir a ponto de você conseguir ouvir essa pancada. Para esse caso eu usaria o chinelo, cortaria 2 buchas de chinelo para cada lado, né? Vai aqui no lugar do EVA. E você consegue então um batente de borracha muito mais sólido do que deixar a mola trabalhar sozinha. Só mais uma coisa, todas essas peças devem andar aqui nesse eixo, então não pode ser tão travado, tem que ser bem lubrificado e com furo bem proporcional ao diâmetro da peça, porque elas correm durante o funcionamento da suspensão. E por último, um barulho que também é irritante, que é o choque da mola com a lateral aqui da haste, né? Uma peça que fica batendo internamente. Essas micro vibrações podem ser interrompidas quando a mola tem aquela capa termorretrátil aqui no meio, mas essa, como vocês podem ver, não vem com esse recurso. Então dá para resolver de uma forma bem simples, é só vestir aqui um pedaço, né, de uns 15 centímetros de uma câmara de ar 700 por 28, que dá justinho na mola. Depois você instala sem problemas, ela cabe perfeitamente. E qualquer balançada que essa mola der, automaticamente a borracha filtra o ruído. Todos esses recursos servem para melhorar a suspensão básica ou para te ajudar na hora de fazer a manutenção nela. Mas não fique muito tempo sem abrir para dar uma conferida como está a lubrificação e aproveite para olhar todos esses detalhes. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê por aí nos próximos vídeos. Valeu! Agro é pop, agro é técnico, agro é tóxico. Agro é tóxico. Agro é tóxico. Essa é uma característica muito comum. Porque senão ela ia desgastar muito mais depressa e pode ser um pouquinho mais alta para criar um acolchoamento. Desmontando tudo dá para ver de onde vem o barulho, aquela pancada. Essa é uma pancada. A primeira dificuldade que o pessoal enfrenta é saber que ferramenta usar, como desmontar. Falei ao contrário. E a chave Allen para usar aqui, ela é muito longa, tem 35, 40 centímetros. O total da mola, que é quando os elos todos se fecham, né, e encosta, fica ferro com ferro batendo, então é mais... Essas suspensões com molas também podem ser melhoradas. Em outro vídeo eu mostrei como deixar com a parte de cima em L para você poder fazer o serviço, fazer a força.